Alô, boa tarde. Aqui teve uma tempestade de verão e agora nós vamos dar uma olhadinha aqui no saldo do que aconteceu. O galho de eucalipto aqui caiu. Ali o eucalipto, ó, deitou. Deitou. Ficou as raízes para fora. Pode ver que ele está inclinado. Foi bem forte, bateu um vento bem forte. Dá uma olhadinha, ó. Com raiz e tudo, ó, só deitou. Não chegou a arrancar, mas deixou ele deitado. Aqui mais galho solto. Pra cá mais um galho pequeno que veio mais longe. E jogou uns galhos pra cá também, ó. Até aqui um pedaço em cima do barco ali, ó. E um galho aqui na beira do rio também. Soltou um pedaço. Mais alguns galhos de árvore aqui. Aqui é uma área de lazer. Aí nessa área de lazer aqui também. Olha lá, soltou só um galho de eucalipto lá na frente, ó. E outro galho quebrado aqui. Tá aqui, ó. Um galho quebrado. Caído ali, né? Uns galhos pequenos. Outro galho lá deitado. Olha só, foi pouca água. Foi mais o vento mesmo. É um vento que eu, na hora que tava ventando, eu filmei de dentro de casa. Fiz o vídeo de dentro de casa porque tava muito forte o vento. Não tive muita coragem de sair lá fora, não. Aqui derrubou um poste que já era bem antigo. Na verdade, já tava na hora de derrubar ele. Só que agora o vento já fez o serviço. Já tá aí, desgalhou a árvore ali, tá vendo? E aqui já derrubou esse poste bem antigo. Agora é só acabar de debulhar ele para jogar fora. Aqui também quebrou o galho de um chapéu de sol, ó. Desceu inteirinho, ó. Mas é uma tempestade de verão. Ela não demora mais do que 15 ou 20 minutos. É rápida. Dá aquele vento, faz algum estrago e depois vai embora. Um pouco d'água nas ruas, fez um pouquinho d'água, pouca coisa. Olha, por aqui também vários galhos de eucalipto quebrado, ó. Vários galhos que se soltaram, muitos deles, ó. Até que de uma dimensão pequena, não uma dimensão não muito grande. Aí tem um aqui um pouquinho mais longe, um pouquinho mais para cá também. Alguns galhos caídos. Caído ali também, ó. Mais outro galho caído lá na frente. E esta aqui é uma casa de pallets, que eu fiz um vídeo até dela. E aqui pro lado de fora, tem um banheirinho. O banheiro continua de pé. O banheiro externo. Mas o telhado caiu inteiro. Ficou o banheirinho de pé, mas sem o telhado. O telhado tá todinho aqui, ó. Caiu do lado dele. Agora aqui passou um pouco mais forte, ó. Tá vendo? Essa aqui é a raiz do eucalipto, ó. Descolou do chão inteirinho, ó. E tá aí o eucalipto deitado, ó. Aqui passou um pouco mais forte nesse eucalipto. Aqui já é outro eucalipto, ó. Uma raiz grande, ó. Aí também arrancou a raiz dele, ó. Arrancou a raiz dele do chão. E tá ele aqui também deitado. Na beira do rio. Olha, bem na beira do rio, ó, saindo um pouquinho para cá, mais um eucalipto que deitou. Só que esse é pequenininho. Ele não chegou a arrancar a raiz, mas ele deitou todinho. E logo ali na frente, logo ali após, pode ver que tem um outro eucalipto de raiz grande, ó. A raiz. Aí, tudo isso aqui é a raiz dele, ó. Então, também deitou com o vento. Umas raízes enormes, não aguentou não. Aí ele tá deitadinho aqui, ó. Tá descansando um pouquinho. Mas de tudo isso, nós podemos agradecer a Deus. Porque olha, a casinha ali tá inteira, a outra ali também. Todas as casinhas, tudo com as suas telhas. Tranquilo, sem problema. Tá vendo? Tudo tranquilo. Ó, tudo tranquilo.
Aqui pra cá também a casa de pallets também, olha lá, ó. O telhado dela, tudo em dia, graças a Deus. Porque aqui tem isso, né? É, tem as tempestades de verão. Mas aqui é um lugar naturalmente protegido. Porque tem muita vegetação em volta, muitas árvores protegendo. E no final das contas o que acaba caindo são as árvores e as construções. Elas acabam tendo pouco prejuízo. É um ou outro que leva algum prejuízo, mas na grande maioria das vezes as casas ficam intactas. Quem mais sofre são a vegetação mesmo, né? A vegetação. Graças a Deus. Vamos dar graças a Deus ainda por isso tudo. Aí você tá vendo, ó, intacto, tudo bem, graças a Deus, tudo em dia. Então, vamos dar graças a Deus, né? Aí falar, mas Barra do Ribeira, Jureia, lá tem vento, lá tem tempestade, tem como em todo lugar. Mas aqui a nossa tempestade de verão dura meia hora, viu? Agora, a criminalidade, o tráfico, os acidentes, as dificuldades, os perigos da cidade grande, é a vida inteira. Pensa nisso. Vem cá com nós.